Salve, salve, vilão! Tamo junto pra mais um vídeo, rapaz. Se você não me conhece, eu me chamo Lucas Marques, da página ou no vilão. Pode me chamar de vilão, que a galera chama aí. Inscreve no canal se não é inscrito, né? Deixa o like e comenta, que isso ajuda a gente demais, né? A continuar trazendo aqueles conteúdos tops, né? Vilania, e o vídeo de hoje, cara, é sobre um projeto maravilhoso, sensacional. Esse projeto desse Uninho Vermelho. Dá uma olhadinha aí. Pois bem, vilão, Uninho no aro 17, né? Vamos mostrar a roda, né? A dica de roda. Vamos mostrar pra vocês, né? Qual que é o pneu, qual que é a suspensão, tudo que ele fez nesse projetinho, né? Pra passar uma visão de ideias, né? Pra vocês fazerem aí também, tá beleza? Tamo junto, bora pro vídeo. Salve, salve, vilão. Tá aí o Uninho vermelhinho original, né? Pra vocês verem, né? As modificações. Lembrando que nem todas as modificações ficaram no carro, né? Do nosso amigo Álvaro Neto 15, né? Vou deixar a rede social dele aqui embaixo na descrição para quem quiser ver o projeto dele, tá? E segue a gente lá nas redes sociais também, página Uno Vilão, carro do seguidor Álvaro Neto 15. Vilania é uma das ideias para carro vermelho, são máscaras negras, né? Fica top demais, fica muito bonito. Se seu Uno não for a versão do Fire, né? Desse Fire Uno Way, né? Existem também a possibilidade de vocês comprarem essa moldura, né? Moldura lateral, né? Que fica bonitinho também. Ou seja, se o seu carro não vem com essas molduras, dá para você comprar e instalar, né? Eu indico procurar as originais, que é um pouquinho difícil, é um pouquinho mais caro, né? Mas elas encaixam perfeitamente. Vilania, um Uninho vermelho com máscara negra e essas molduras, né? Ficaria mais ou menos desse jeito, né? Já ficaria maravilhoso, né? Mas vamos para o projeto do Álvaro. O projeto do Álvaro começou com as rodas aro 17, tala 6, furação 400. As rodas da marca Volcano, tá, vilão? Tala 6 é perfeito, né, para aro 17. Geralmente, o aro 17 é uma tala maior, né? Nesse caso aí, é tala 6, né? Essa rodinha tá na faixa de R$2.900, né? E ficou bonito demais, vilão. Furação 400, né? Vocês já sabem que no canal que eu indico furação 498, que são a padrão original Fiat, né? Se for usar 400, o aconselhável é usar parafuso deslizante, não é todo mundo que usa, né? Mas eu indico mais furação 498. Mas vamos para o projeto, né, dessa roda maravilhosa, se chama New Strong. O carro dele ficou assim, vilão, top demais, né? A suspensão que ele utiliza é a suspensão fixa, tá beleza, vilão? Lembrando que a suspensão fixa, além, né, daquele cortezinho da mola, né, que a galera faz, tem que saber que é um profissional fazendo aquilo sob medida, né, vilão? Tudo cortadinho certinho, né? Não é feito de qualquer maneira, né? Tem os amortecedores preparados, né? E ainda tem o trampo no feixe de mola, né? Que pode ser os parafusos ou pode ser, né, colocando no torno. Pois bem, vilão, outra ideia também que não tá no projeto dele, né? Essas LED em DRL, né? No nosso canal aqui, no vilão, ensina como que faz esse trampo aí, que fica show de bola e é baratinho, né, vilão? E esse projeto dele ficou maravilhoso, fora da curva, de tão top, né? Suspensão fixa. Nesse caso aí, vilão, ele tá um pouquinho alto na social, né? Pode ser que não teve que fazer, mas geralmente a galera costuma erguer o motor e a caixa, né? Como tá no aro 17, né? Na social, né? Aí fica a critério, pode ser que não precise 100% de imediato. Pneu que a gente indica, vilão, é um 65-35-17, tá beleza? Ou no máximo 65-40-17, eu não indico um 85, tá, vilão? Tem gente que usa, eu particularmente não indico, né? E se você gostou desse projeto, segue a galera toda lá, segue o No Vilão. Vou deixar a página do Álvaro Neto aí na descrição também, tá beleza? E você, vilão, o que quer saber sobre Fiat Uno, né? Como, dicas de rebaixamento, o que a galera faz, quanto que custa, pneus ideais, qual roda que é boa, né? Qual roda que é padrão, qual roda que fica legal. Ideias de projetos para Uno antigo, né? Para os Unos mais novos, né? Uno da cor vermelha, preto, verde, branco. Tem tudo aqui, vilão. Top demais. Vilania, se você gostou desse vídeo, cara, se inscreve no canal, cara. Deixa o like, deixa um comentário, né? Qualquer comentário pra engajar nosso vídeo aí. Ou de alguma dúvida, algum projeto, alguma coisa que você queira, né? Que você, assim, ajuda o nosso canal a crescer cada vez mais. Loja online na Shopee, só digitar No Vilão, né?
ou no Mercado Livre, só digitar Uno Vilão também, né? Que vocês vão encontrar nossos produtos, né? Adesivos grandes, pequenos, né? O adesivo pequenininho, nossos bonés, tá, Vilão? Tudo de qualidade, qualidade top, top mesmo para vocês, né? Vocês encontram nessas lojas também, se digitar o site www.unovilão.com, entrando nesse site, através dele vocês vão localizar essas lojas aí também, tá beleza? Tamo junto!